Oi, pessoal, aqui é Tânia Araújo, trazendo mais uma vez a Índia e o seu cinema. E hoje eu venho com a resenha do filme Dream Girl 2. Malia se to jala lon leke baithe hum dono. Hum dono nahi, sirf tum. Ek aisi doori hai. Humne papa ko sari baat bata di. Papa pahunchne wale honge tumhare ghar. Shaadi ki baat karne aa rahe hain. अच्छी नौकरी बैंक अकाउंट में 25 लाख रुपए ये अगर कर सकते हो तो करके दिखाओ 6 महीने में रोड़ी चल रहा है यहाँ पर टास्क दे रहे हो मुझे कहाँ से करेगा वापस तो एक ही ऑप्शन है ये ओनर है ये कमजोर पप्पी ले रही सर ये पूजा माँ बचपन में गुजर गई थी और बाप अभी आपके पीछे से गुजरा है फोन से भी ज्यादा फीचर्स ऊपर वाले ने मुझ में दिए पूजा की वजह से शाहरुख के चेहरे पे उसके साथ निकाह हो जाए तो मेरा बेटा यूं डिप्रेशन से बाहर आ जाएगा और सुनो पूजा को शाहरुख से निकाह के 50 लाख रुपए दूं लोगों से उधार मांग मांग के भरने की नौबत आ गई है करम का है आज वो अपनी लाइफ की सबसे डेंजरस परफॉर्मेंस देने जा रही है वो फ्लॉप पिक्चर है जिसको हमने इंटरवल के बाद देखा वादा करता हूँ कि दुनिया की सारी खुशियाँ तुम्हारे कदमों में बिखेर दूंगा अरे तुम दुनिया में हो कब तक Dream Girl 2 é um filme de comédia dramática em indiano de 2023, dirigido por Harsh Chandilia e produzido por Ekta Kapoor e Shobha Kapoor pela Balalaji Motion Pictures. Uma sequência do filme Dream Girl de 2019, o filme é estrelado por Ayushman Khurrana ao lado de um grande elenco de apoio. Tenho aqui um vídeo com a biografia e a filmografia do ator Ayushman Khurrana. E este elenco de apoio inclui Ananya Pandey e Paresh Raval. O ator Anu Kapoor e também Rajpal Yadav, que faz muitas comédias, incluindo O Caso das Jacas Perdidas e também o Bilu Barber, Sucesso garantido, muitas risadas. O Vijay Haas, que também está no filme O Caso das Jacas Perdidas e fez também A Voz do Empoderamento, né, o Gangubai. E o ator Abhishek Banerjee, outro fera em comédia. Muitos filmes ele está ali acompanhando. Singh, como o amigo do Ayushman Khurrana. E Sima Palva, que também é uma fera na comédia. O filme é sobre um homem que se traveste e se disfarça de mulher, gerando muito caos e confusão. Gente, olha, é certeza de risos do começo ao fim do filme. Eu achei que não ia ser tão engraçado, né? Achei que era assim, meio clichê. Não é só o se vestir, ele imita a voz. As situações são criadas para deixá-lo assim, em maus lençóis. E o pai dele também, que o pai sabe da trama toda. Muito bem escrito, o roteiro tá assim de parabéns, porque as coisas vão se amarrando de uma certa forma. E muito engraçado e gostoso de ver. Você vai rindo do começo ao fim. A fotografia principal do filme começou em agosto de 2022 e terminou em março de 2023. Foi lançado nos cinemas em 25 de agosto e o filme também recebeu críticas mistas dos críticos, mas foi um grande sucesso comercial. Está sendo ainda, né? Arrecadando mais de 140 milhões de rúpias em todo o mundo e emergindo como o 11º filme hindi de maior bilheteria em 2023. E vamos à trama. Karan Singh, é um homem de classe média que mora em Mathura e trabalha como artista. Ele canta, dança, lembrando que o ator Ayushman Khurrana realmente
é também compositor e cantor. Ele tem um talento especial de personificar perfeitamente uma voz feminina. Seu pai está com dívidas enormes depois de contrair vários empréstimos e não consegue pagá-los. Ele mantém, então, uma conversa com o cobrador, fingindo ser a mulher do endividado e o seduz. Ele acaba se acostumando a fazer isso. Ele tem um relacionamento com Pari Srivastava, uma advogada de família rica. O pai de Pari diz que só conseguirá casá-la com Karan se ele conseguir um emprego bem remunerado e comprar uma casa própria para ela dentro de 6 meses. Para ganhar dinheiro rápido, Karan se disfarça de mulher com o pseudônimo de Puja e se torna dançarina em um bar de propriedade de Sonabai, que é o Vijay Ras, né? E a Pari não sabe disso, porque ela com certeza não iria concordar, apesar de ser apaixonada por ele. Ela quer até vender as joias da mãe e fingir que o dinheiro ele foi ganho por ele, mas o Karan não aceita. Para piorar a situação, o melhor amigo de Karan, que é o Smiley, está apaixonado por Sakina, filha do hostil Abu Salim. Abu diz que só casará Sakina depois que o seu filho Charuk Salim se casar. Inclusive, tem esse nome de Charuk por causa do Charuk Khan. Ele está em depressão desde que rompeu com sua paixão há 6 meses. Abu diz que dará uma recompensa de 1 milhão de rúpias para a pessoa que conseguir tirar Charuk da depressão e fazê-lo casar. Smiley pede então que Karan se faça passar por Puja e fingir ser uma psiquiatra para tratar o Charuk. Até aí, tudo parece funcionar de forma relativamente fácil, mas os rumos estão prestes a mudar. Karan, como Puja, consegue realmente animar o Charuk. Abu está muito feliz e diz que quer que Puja seja então a noiva do Charuk. E o Zulfi Ali Salim Khan, o avô cadeirante de Charuk, diz que pagará a Puja 5 milhões de rúpias se ela se casar com Charuk. Já ia falar Charuk Khan. Charuk Salim. Karan, vendo a oportunidade de ganhar muito dinheiro, decide prosseguir com o casamento e depois fugir. Na primeira noite após o casamento, Yusuf vê Puja urinando como um homem e morre em estado de choque. Até a morte do velhinho, tadinho. A gente lamenta, mas fica engraçado, gente. Tudo é muito hilário. सुबह स्माइली के आते ही कट लेंगे उससे पहले हम इनसे 50 लाख रुपया धरवा लेंगे पता नहीं बाद में कैसे मुकर दें सही बात आई का फोन संभालो सब Abu diz que, de acordo com a tradição familiar, quando alguém da família morre, nenhum membro da família pode se casar nos próximos 6 meses. O que significa, então, que Smiley não pode se casar com a Sakina. Além disso, antes de morrer, Yusuf escreveu uma mensagem na parede que dizia Nora, menino. Todos presumem que ele queria que Puja desse à luz a um menino, como seu último desejo, pressionando Puja para engravidar, o que seria impossível, né, gente? Claro. Assim, a Puja se dá bem porque o Charuk lá não está interessado nela. Primeira noite está com dor de cabeça, na segunda também, está com sono, vira de lado. E assim, o Karan, disfarçado de Puja, vai se safando lá da tal noite de núpcias. Como a Puja não pode mais ir ao bar para dançar regularmente, porque está casada, né? Sonabai continua ligando para ela e pedindo que volte ao trabalho. Ele também diz que quer se casar com ela. Ele também diz que quer se casar com ela para que, após o divórcio, seus filhos não sintam a ausência da mãe. Enquanto isso, Abu conhece Karan, que se apresenta como irmão de Puja. E aí, o Sonabai era casado com a irmã do Abu. E aí que a coisa vai enrolando mais ainda, que passa a se interessar pelo Karan. A irmã de Abu, Jumani, sente-se atraída por Karan e vai a Jagjit, que é o pai de Karan, para propor um casamento com ele. Jagjit, pelo que ela fala, entende que ela está querendo casar com ele mesmo, né? O pai do Karan.
o discurso fica assim, ela vai se soltando, ele achando que está interessada nele. E mais tarde, só mais tarde, que ele percebe a verdade, quando troca anéis de noivado com Jumane e ela esclarece a confusão. E ele fica bem chateado. Uma noite, enquanto estava no quarto com Charuque, a peruca de Pooja cai, revelando que ele, na realidade, é o Karan. Charuque fica chocado, mas revela que é gay. E Abu o fez romper a força com seu namorado para que ele pudesse se casar com uma garota. Charuque mantém a fachada de Karan em segredo da sua família, só que também se apaixona por ele. Algum tempo depois, lá a tia lá do Charuque convida Karan para um encontro e o pede em casamento com uma rosa. Pare, que por acaso estava por lá, entende mal e acha que Karan está traindo, que já estava tudo enrolado na vida, né? Ela nem o encontrava mais, já estava desconfiada. E aí acha que está traindo com a Jumane e termina com ele, depois de todo o esforço que ele tinha tido exatamente para poder se casar com ela. Como Pooja não podia engravidar, Abu a levava até Baby Baba, um guru espiritual que podia milagrosamente fazer as mulheres engravidarem. Ele pede a Pooja e Charuque para darem um mergulho no sagrado rio Ganges. Ao fazer isso, Pooja escapa, fazendo todos acreditarem que ela morreu por afogamento e um serviço memorial é realizado para ela. Karan então descobre que Pari vai se casar com outro homem e corre para a cerimônia de casamento. Ele dança como Pooja, fazendo Pari perceber a verdade. Karan fala sobre todas as dificuldades que enfrentou por amor a Pari e para se casar com ela. Todos os outros também chegam lá e toda a confusão é esclarecida. Karan confronta Jaipal sobre sua mentalidade classista e ele percebe seu erro e casa Karan e Pari em uma grande cerimônia. O filme estreou na Netflix em 20 de outubro de 2023. O filme arrecadou, até agora, 13 milhões de dólares só na Índia. Ayushman Khurrana disse que se inspirou no ator das antigas, né, dos Anos Dourados, Kishore Kumar, para atuar em Dream Girl 2. Para seu papel como Pooja, ele disse ter se inspirado em seu ídolo, um dos artistas mais proficientes do cinema indiano, o cantor, ator e compositor Kishore Kumar. Falando sobre o mesmo, Ayushman disse que Kishore Kumar era multitalentoso e, como artista, me inspiro nele em todos os momentos. Ele tem sido meu guru e seu trabalho me inspira a ultrapassar os limites e explorar territórios desconhecidos. Ele também revelou que tem ouvido a faixa mais reverenciada de Kishore, a Aki Seyed Lag, de UP, do filme Ralph Ticket, enquanto filmava a sequência de seu filme de sucesso, Dream Girl. No filme clássico, Kishore Kumar emprestou as vozes masculina e feminina para essa música e ela se tornou um grande sucesso. Ayushman observou, a sua voz é mágica e ele interpretou sem esforço vozes masculinas e femininas para ela. Isso me ajudou como uma enorme inspiração. O ator tem ouvido a faixa enquanto dirige até o set e entre as cenas, pois isso ajuda a se preparar melhor para seu personagem. Quer fosse o careca Bala ou o Mudit Sharma lutando contra a disfunção erétil em Shubh Mangal Savdan, Ayushman Khurrana conquistou um nicho único para si ao mostrar com humor as inseguranças dos homens em uma indústria que adora narrativas movidas à testosterona. Seguindo seu histórico, parecia apropriado que ele se transformasse em uma mulher atraente e desafiasse os singhs do mundo enquanto exibia seus movimentos de dança. A masculinidade tóxica que se dane. E é isso aí, gente. Terminando aqui a resenha do filme Dream Girl 2 com Ayushman Khurrana. Não percam, está em cartaz na Netflix. Eu recomendo. Vejam com aquela vontade de sorrir, porque você vai rir do começo ao fim. Muito bom mesmo, gente. Muito bom. É legendado, infelizmente, era um filme que merecia ser dublado, mas vocês sabem, né? Infelizmente, não são todos que assim o fazem. Tem essa dificuldade para alguns de ler, mas mesmo assim, a gente ri muito, porque ele dá um show de interpretação. Espero vocês nos próximos vídeos. Verifiquem as playlists aqui, tem muitas resenhas de filmes indianos, tem biografias e filmografias de vários atores e atrizes indianos. E
outras coisas sobre a Índia. Um beijo a todos vocês e namastê! Oh, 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 oh